Cuidado, isso pode ser muito perigoso. Andar com a cruzeta quebrada, que é essa peça que vai no cardan, pode dar um prejuízo muito grande e alguns sinais que você deve prestar atenção quando você estiver pilotando seu carro. A primeira coisa que você sente um sinal, né, é quando dá aquele baque, quando você passa a marcha ali, como se fosse um barulho, como se tivesse engatado a marcha rápido demais. Aí dá para perceber, né, que a cruzeta estava quebrada, ela não pode se mover dessa forma, então eu fiz a retirada dela. Outro tipo de coisa que dá para você saber que a cruzeta está quebrada é que em determinadas velocidades você vai sentir um trepidar no carro, vai ficar vibrando muito. No meu caso aqui estava dando a 80 km por hora, o carro estava vibrando demais. E também na terceira marcha, na reduzida, né, quando você colocava a terceira marcha para dar uma reduzida no carro ali, você sentia uma vibração fora do comum. Então isso são sinais normalmente que alguma cruzeta está quebrada, principalmente para os carros 4x4, que existem ali de 4 a 6 cruzetas dependendo do modelo. Então fui ali, fiz a troca, né, passei um WT-40 para tirar e aí percebe o tanto que ela estava quebrada, né, dei muita sorte aí que ela acabou não soltando e o prejuízo seria muito grande. Pode estragar até a